Salve rapaziada, sou o Vika da Taverna Sovica, beleza com vocês? Antes de ver esse vídeo, deixa a machadada no like, pois a machadada no like é muito importante para o crescimento da Taverna Sovica. Ative as notificações, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com os amigos. Muito obrigado. O dia de hoje é dos 50 anos, tá? Da franquia de Kamen Rider, ok? Traremos para vocês o Kamen Rider Stronga! Rapaz, cara. Muito top. Estreando em 75 em abril. Terminando em dezembro também da mesma forma. Com 39 episódios. Olha só que doideira, hein? Top pra caramba. Outra série top. Bom, após a morte do seu amigo próximo e mentor, Goro Mumata, Shigeru Jo se junta à organização maligna Black Satan com a promessa de obter grande poder. E alimentando o desejo de vingança, Shigeru passa por uma cirurgia para se tornar um super soldado da Black Satan secretamente. Shigeru sabe que a Black Satan foi culpada, né, pela morte do seu mentor, o Numata, ok? Ele usa a organização para se tornar um super soldado e no momento que ele se torna um super soldado, ele foge, né, antes de fazer a lavagem cerebral nele. E aí ele abre fuga desse povo, mano. O Stronger conhece também o Yunko Misaki, criado pela Black Satan. Rapaz, mano. Que loucura. E os dois vão lutar juntos contra a Black Satan. Tô bem! Tachibana tá de novo nessa área. A Black Satan, nós temos aqui o grande chefe da Black Satan, óbvio. O Titã, o Leão Morto e os soldados da Black Satan. Cara, que tem um visual até que interessante, mano. Outro Kamen Rider top, mano. Top nesse período. Eu fico muito feliz de continuar falando dessa série exclusiva que nós temos aqui de Kamen Rider, né? E o próximo Kamen Rider que nós iremos trazer será o Kamen Rider Sky Rider, né? Sky Rider. Ele voa. Cara, Kamen Rider que voa. Top demais, mano. Esperem, amanhã vocês verão a próxima. O próximo tópico que será o nosso Kamen Rider Sky Rider. Mano, parece uma redundância isso aqui, ficar repetindo o nome do Sky Rider. Mas vocês vão gostar, cara. A aparência dele é muito boa, tem muita coisa bacana pra se falar dele, né? Espero que vocês tenham gostado desse breve resumo da Taverna Sovica em cima dos 50 anos de Kamen Rider. E dessa vez nós trouxemos aí o Kamen Rider Stronga. Beleza? Selo Laika Pro, venha beber na Taverna Tichu Sovica. E lavar o prédio também, porque aqui a lavagem acontece. Cadê a lavagem? Quer dizer, cadê a bebida? Ô tio! Ô, pelo amor de Deus!